Olá, estou de volta com mais um programa Movimento. Minha entrevistada é a empresária Ângela Pena, que é consultora de moda para vários segmentos, inclusive para organizações empresariais e institucionais. Você vai saber aqui, nesta entrevista, como o seu código visual, como a sua roupa, pode te favorecer, pode te beneficiar ou não no ambiente de trabalho. Seja muito bem-vinda ao programa, Ângela, é uma alegria te receber. Boa tarde, obrigada, Evacira. Também é uma alegria estar aqui com você. Nessas consultorias que você faz, nas palestras que você também faz, Ângela, nas conferências que você está sempre atuando, você fala de imagem, de postura e de comportamento pessoal e profissional. Sim. Qual que é a diferença desses três elementos? Imagem é como você se mostra. Então, você chega em um determinado lugar e em 15 segundos alguém elabora um conceito a seu respeito. E é exatamente aquilo que você se mostrou. O cabelo, o seu rosto, que você está vestindo, que você está calçando, a postura sua quando você chega. Então, você cria essa imagem. E depois, com a convivência, essa imagem pode mudar. Mas é muito importante essa primeira impressão que você passa. Existe uma máxima, né, que fala, né? A imagem é a primeira coisa que fica e fica registrado. Não, existe uma estatística disso, sabe? As pessoas realmente gravam essa primeira imagem, que é aquele impacto visual que pode causar uma boa impressão, e depois você vai conviver com a pessoa, você vê que realmente é uma correspondência. E você pode, existem casos de uma pessoa, às vezes, que ela não causa impressão nenhuma, ou às vezes um aspecto não tão favorável, e na convivência você vai ver que ela ganha com isso. Então, realmente, essa primeira imagem, ela deve ser cuidada, ela é importante. A pessoa deve cuidar dessa primeira imagem porque sabe que ela é impactante. Por outro lado, a gente também não pode fazer um pré-julgamento, porque essa imagem pode ser desconstruída. Exatamente. E você vai... o nosso objetivo sempre vai para o lado empresarial. Então, se você vai se candidatar a um trabalho, se você vai conviver comercialmente, empresarialmente, você realmente tem que passar uma boa impressão. Isso é diferente de você estar na sua casa, na sua comodidade, com seus amigos. Então, essa impressão que você passa é fundamental, porque ela já contribui para o seu crédito ou para o descrédito. Ângela, o homem também tem se preocupado muito com a imagem dele, né? Não só socialmente, mas profissionalmente no mundo dos negócios, o que era uma prerrogativa, assim, digamos, maior da mulher, né? O homem, ele tem algumas facilidades, né? Aliás, eu acho que tem facilidades para o homem e facilidade para a mulher. Eu vejo, por exemplo, a mulher, ela pode usar recursos, assim, por mais simples que sejam, mas recursos de maquiagem, então isso favorece um pouco. Já o homem, eu acho muito interessante, o homem, ele chega grisalho em qualquer lugar, ele é charmoso, a mulher grisalha é velha, né? Então, tem alguns recursos que eu acho que favorecem um ou outro. Agora, o homem, nós não conhecemos anteriormente essa preocupação do homem. Hoje, ele já se preocupa, primeiro com o físico, né? com a cintura, com o ombro, com a postura, mas ele se preocupa também com a pele, com o cabelo, com a maneira como ele vai ser visto. Eu acho que isso é muito bom. E valendo para os dois, como que a pessoa consegue ser simples e ser elegante, ter uma postura assim muito adequada? Não é dinheiro que faz isso, é bom gosto, sabe? É bom senso, é bom gosto. Então, eu convivo com pessoas que às vezes têm um mínimo de coisa, pessoas que não são direcionadas para grife, sim para qualidade. Então, se você pode ter uma blusa branca que você usa há 8 anos e ela é sempre uma camisa bonita. Você não precisa necessariamente aquele excesso, eu sou totalmente contra excesso, aquele excesso, aquela variedade. E a mesma coisa o homem. O homem pode, pois, se ele trabalha de terno, ele pode ter 1, 2 ternos, 3 ternos e variar a gravata, uma camisa sempre bem passada, o colarinho sempre bonito. Então, a maneira como você apresenta não tem nada a ver com o que você gastou ou com a grife que você está usando. A coisa precisa ser simples, porém de qualidade e bem apresentada. Você já me remete aí para esse recurso, né? Que a gravata é um belo acessório, né? Ah, mas aí sim. Tem que ter um cuidado com ela também, né? Tem que ter um cuidado com a gravata. E ele precisa variar a gravata, mas ele não precisa trocar tudo, ele não precisa de uma gravata de grife, sabe? Agora, os sapatos têm que estar sempre limpos, não é? As meias combinando com a calça, o cabelo sempre em ordem, a barba bem feita, ou essa barba que está usando hoje, que a gente chama de a barba do dia anterior, não é? Que ela, essa barba serrada é super bonita, mas ela tem que ser bem cuidada.
E só um parêntese aqui, eu achei super interessante. Outro dia eu vi na farmácia uma tintura de barba, igual existe tintura de cabelo. Olha só como o homem está cuidando. Porque é bonito essa barba cerrada, levemente ruiva. Então, eles já estão tingindo, você acredita? Que cuidado com a estética, é, o cuidado, né? Com a estética. Você vê aí que existe uma curiosidade, existe um interesse nisso. Gente, todo mundo quer estar bem, todo mundo quer estar bonito. O bonito que eu digo, não é o bonito de traços bem pintados, sabe? De traços perfeitos. É de cuidado, só isso. Cuidado e bom senso. Nós estamos falando aqui sobre o homem, esse cuidado, esse bom senso com o homem. Então, vamos falar um pouquinho dos ternos. É, alguns especialistas indicam que na parte da manhã, os ternos devem ser mais claros, vai chegando à tarde, vai escurecendo, à noite ele deve estar, o homem deve usar um terno mais escuro, é isso, Ângela? É, mas o terno mais claro eu acho um perigo. Por exemplo, o terno marrom claro, pelo amor de Deus, passa ele para frente, dá ele para alguém, porque é muito feio. Existe um tom de marrom que é maravilhoso, que é muito simples. Qual que é? É o tom do rato, é o marrom misturado com o cinza. Ele é lindo, então para ir a um casamento de manhã e uma cerimônia de manhã, ele é perfeito. Agora, aquele terno marrom, marrom, ele é terrível. Quem tiver, por favor, faz uma doação, some com ele. Agora, os tons cinza sempre são maravilhosos. Então, o cinza mais claro, o grafite, o cinza escuro, está sempre elegante. Então, eu acho que pode apostar no terno cinza. Cinza e marinho são duas cores sempre elegantes, discretas e que fazem sucesso. E o marinho de manhã está adequado? Pode pôr o marinho de manhã, desde que não seja uma gabardinha de lã, né, em Uberaba, tá? Mas um tecido mais leve, pode usar o terno marinho. Sempre com a camisa branca, camisa cinza claro e uma gravata pegando os tons de azul. Bom, isso é muito importante porque eu já estou aqui caminhando, né, para as questões mesmo das organizações e das instituições e das reuniões de negócios e reuniões políticas, né? Porque nós estamos aqui na Câmara Municipal de Uberaba, no Paço Municipal Major Estaca, nesse Salão Nobre. Então, eu já vou buscando essas referências para esse público que atua aqui também, viu, Ângela? É super importante você ver um político, ele chega bem vestido, não necessariamente de terno, mas ele chega com uma camisa bem passada, manga arregaçada, não precisa ser careta de punho abotoado, manga arregaçada, uma calça caqui, ou uma calça jeans bonita, uma lavagem interessante, ele está sempre bem vestido. Ele vai ser melhor ouvido do que aquele que chegar mais ou menos. Agora vamos falar sobre as mulheres, né, no trabalho delas. Tanto em instituições públicas como nas organizações assim, classistas. Certo. Organizações públicas de modo geral, legislativo, judiciário, executivo. O que você recomenda de ideal para nós, mulheres, estarmos trabalhando no dia a dia? O ideal, que não tem erro, é se você apostar na alfaiataria, tá? Isso não tem erro. Você pode usar uma calça preta, a mesma, todos os dias do ano. Ninguém vai perceber que você está com a mesma. Se você mudar sua camisa, sabe? E muda em condições extremas. Por exemplo, você vem com ela branca, amanhã você vem com ela verde, depois a camisa off-white. E a mesma calça preta, uma calça caqui, são coisas extremamente clássicas que dá um jogo de combinação interessante. Então você muda o colar, você muda o acessório e você continua com as mesmas calças. Uma pessoa que tem três calças alfaiataria, ela está bem vestida para o ano inteiro, para trabalhar, desde que ela coloque outra camisa, outro blazer, está sempre tudo em ordem. E ela pode combinar com essas cores aí que você está falando, a pessoa, sim, né? Nós podemos variar com a, claro, camisa. Claro, você vê uma calça estampada cinza também. Ela pode colocar com uma camisa estampada, ela pode colocar uma camisa amarela, que fica lindo cinza com amarelo, pode colocar com a camisa branca e também com a camisa cinza. E aí ela coloca um lenço, uma pashmina, um colar. Então tem aquele recurso do acessório que complementa a roupa, dá um diferencial. E às vezes a calça é a mesma. Descaracteriza daquela ideia de que ela está usando um uniforme por a calça ser a mesma, sim, né? Não, não. Ela tem que variar algumas coisas. Os complementos, a camisa, ela tem que variar. Mas é lógico, ninguém vai usar uma calça só o ano inteiro. Eu estou dando um exemplo assim bem drástico. Mas na semana pode usar duas. Mas pode, duas calças alfaiataria, ela passa dias e dias. Por exemplo, se você viaja, você vai viajar a trabalho, você coloca uma calça preta, uma calça de cor X e uma calça jeans, você passa uma semana viajando, certo? Uma blusa mais fina, uma blusa esporte e umas duas camisetas de malha. Você viaja uma semana.
Ângela, você falou aí do acessório do lenço. O lenço embeleza bastante, mas ele é indicado para qualquer estação? No verão, você não deve usar um lenço muito cheio. Ah, eu acho que não comporta. A não ser que você vá ficar num ambiente com ar-condicionado, mesmo por uma questão de conforto. Mas é sempre um acessório bonito, né? O lenço, o echarpe, a pashmina que veio e foi a salvação, porque você coloca uma pashmina enroladinha dentro da sua bolsa, você está em São Paulo, você sai de manhã, à tarde esfria, você tira a pashmina, além de você se resguardar, você está chiquérrima. Então, esses recursos, eu adoro esses recursos, porque eu sou da praticidade. Eu acho que você tem que enfeitar, você tem que estar bonita, mas você tem que ser prática. Não existe mais, não cabe mais no mundo de hoje uma mulher com uma mala muito extensa, sabe? Com guarda-roupa exagerado, a não ser que você goste de guardar suas coisas, mas para usar realmente a gente usa poucas coisas. Ângela, acompanhando alguns especialistas assim, do mundo dos negócios, de gestão e de administração, eu cheguei a ver um texto em que eles falam que a mulher, quando está usando vestido, quando está usando saia em uma reunião de negócio, confere uma feminilidade, mas uma autoridade maior do que se ela estiver usando calça. O que você pensa sobre mulher, isso? A mulher, eu concordo plenamente. A mulher, quando ela usa vestido, tá intrínseco na mulher que ela precisa de uma postura ainda mais elegante. Então, ela é mais delicada para pisar, ela é mais delicada para cruzar as pernas. Então, o vestido realmente é o 100% da feminilidade. E ela se coloca mais austera, mas não porque a situação exige, ela se sente mais responsável por usar um vestido. Eu amo vestido e toda mulher fica linda num vestido. Agora, o vestido para trabalhar é como a saia. Você não precisa usar um vestido um palmo e meio acima do joelho. É elegante você usar um vestido quatro dedos acima do joelho. Você não precisa colocar uma fenda de 20 centímetros. Você pode colocar uma fenda que deixe sensual, elegante, mas que não te comprometa. Né? Porque a postura, desculpe o termo, mas piriguete é muito ruim. E a postura elegante é muito bonita, é muito gostoso. E o vestido combina com o que, Ângela? Com blazer, com camisa? Vestido combina com blazer, combina com twin set, que é esse casaquinho mais curto, combina com uma jaqueta de couro. Agora, o vestido para você trabalhar em condições extremamente formais, é muito interessante usar, por exemplo, o meião, aquela meia grossa. Você usa um vestido cinza, você usa a meia preta. Um vestido preto, a meia preta. A não ser que você esteja em Uberaba, no auge do calor, no auge do verão, então você pode usar um vestido sem meia. Agora, eu sou sempre adepta ao sapato, tá? Ou a sandália mais fechada. Dedo de fora, principalmente aquele dedinho que faz assim na sandália, é horroroso. Joga fora junto com o terno marrom. Posso usar um escarpão, então? Um escarpão ou uma sandália fechada, sabe? Mais Sim. fechada. E, aliás, os sapatos hoje andam maravilhosos. Toda mulher que é sessantopeia, né? A gente tem milhares de sapatos e a gente acha que precisa deles. Então, para trabalhar, os sapatos mais elegantes para andar e as sandálias mais fechadas. Salto, quem der conta deve usar. Pessoalmente, eu sou contra o salto exagerado demais. Tudo que é muito exagerado, eu não sou a favor. Então, um salto muito grande, ele pode, por exemplo, exibir uma sensualidade extrema. Isso para trabalho não combina. Então, eu acho que um salto moderado, um salto de sola, um salto sem ser fino demais, ele vai ser mais elegante do que aquela sandália maravilhosa, chiquérrima, mas que não combina com o ambiente de trabalho. E nesse ambiente de trabalho, a roupa também, esse vestido justo, que às vezes traz um conforto, que nós temos hoje uma inúmeras assim, quantidades, né, de tecido, de variedade de tecido, que traz conforto. É. E às vezes tem um vestido mais justo ou uma calça mais justa porque é confortável. O que você fala sobre isso? Mas existem recursos, por exemplo, nós temos na parte de lingerie uma coleção de underwear que você usa por baixo de um vestido de malha que é mais modelado do corpo, mas ela te protege. Não fica marcando nem as gordurinhas e nem a sua roupa de baixo. Então é importante você saber usar uma underwear. Eu vejo isso muito em transparência. Transparência é uma coisa muito bonita, não é? Tem um lado sensual. Agora, você usa
uma camisete que tem uma renda interessante, sabe? Então você protege a sua transparência e você contribui para a sua elegância. Ô, Ângela, nós estamos falando desses ambientes mais formais, mas se a gente for entrar, por exemplo, para trabalhar numa loja, numa lanchonete, num shopping, é válido também essas recomendações aí? São válidas essas recomendações? Eu sou sempre a favor do uniforme para determinados lugares de trabalho. Por exemplo, uma lanchonete. As meninas têm que usar o uniforme, tanto as meninas quanto os meninos. Eu acho que o uniforme padroniza, ele profissionaliza, ele dá característica de trabalho. Uma menina que está servindo numa sorveteria, numa lanchonete, ela não pode servir com uma camisa um pouco aberta, aparecendo um pedacinho do busto dela. Não combina, sabe? Então, ela tem que estar de avental, ela tem que estar de touca. Então, para cada lugar, existe uma roupa própria para trabalhar. Se você trabalha numa boutique, é lógico, fica mais elegante se você usa uma roupa da sua boutique ou semelhante àquilo que você vende. Você deve usar uma coisa com detalhes de moda, porque você vai vender aquele produto, tá? Mas sempre cuidando da sensualidade, sempre cuidando do exagero. Bom, você fez duas observações aí, uma do tamanho da saia do vestido, outra do decote, né? E às vezes isso vem junto até com a transparência também, né? Essas roupas que têm esses detalhes interessantes, que deixam a mulher mais bonita ainda, mas que são detalhes com um pezinho na extravagância, eu acho que a gente deve guardar para balada, sabe? Guarda para você sair à noite, para você jantar. Para trabalhar, eu acho que favorece a sua imagem profissional, a sua roupa bem equilibrada, bem vestida, sabe, com tudo no lugar, a cava, o decote, o comprimento, a transparência, eu acho que tudo na medida certa. E é possível ser moderna, sim, ser uma mulher atualizada, moderna, contemporânea, vestindo claro, assim no ambiente de trabalho? Claro, você pode usar tudo que é moderno, desde que você cuide do comprimento e da ousadia. Sabe, na ousadia eu coloco o decote, a cava, a transparência. Você pode usar tudo. Nas entidades classistas, por exemplo, Ângela, Sindicato Rural, onde você é da diretoria, a gente vem a BCZ, a CIU, CDL, enfim. Qual é o estilo adequado, apropriado para estar? Tem alguma diferença? Não. Eu procuro ir às minhas reuniões no sindicato. Bom, aliás, eu não sou nada extravagante. Então, eu acho que eu estou sempre do mesmo jeito. Mas bem vestida, em ordem, sabe, como eu tento fazer sempre, mas nesse equilíbrio. Ou calça, ou uma saia, ou um vestido, mas nada assim ousado demais, não parece comigo. E os funcionários que atuam nesses segmentos, dessas uniformizados, entidades? Uniformizados. Eu acho que o uniforme, por exemplo, o sindicato, nós temos moças e moços trabalhando, todos eles usam a mesma camisa. Sabe, você pode usar, eles podem trocar a calça, pode pôr saia, pode pôr calça jeans, calça de gabardine, mas é a mesma camisa, é um padrão. É diferente, Vaceira, se você chega no escritório, você bate o olho, cada uma está com jeito, cada uma com uma maquiagem diferente, um vestido cavado, a camiseta, outro detalhe para guardar junto com o terno marrom é barriga de fora, né? Mini blusa, isso aí é crime também. Então, você já não olha aquele escritório com tanta credibilidade. Se você chega numa empresa, as pessoas estão todas com a mesma camisa, todas com o cabelo penteado, a barba feita e uma maquiagem própria para trabalho, você já tem outra credibilidade com relação àquela empresa. Concorda? É o seu código visual, né? É o código visual. Que confere a imagem da empresa. Exatamente, também. Exatamente. Então, se você está bem vestido, você mostra bem vestido, veja bem, cuidadoso. Nunca eu falo de luxo, de grife, não é essa nossa preocupação agora. Mas significa que você prepara, você cuida de você, você cuida da empresa que você trabalha. E a empresa também cuida de você, ela quer te ver em ordem, quer te ver bem, porque o cliente chega, ele quer ser bem atendido, então aí entra o lado do comportamento, sabe, da sua fala, do seu jeito de chegar. Então, é por isso é preciso juntar a imagem, a postura e o comportamento. Ângela, é possível a gente ver, às vezes, alguma restrição no uso do uniforme pelos funcionários, né? Principalmente o público feminino. Fala, nossa, eu queria vir com uma roupa diferente, eu tenho que vir sempre não, com essa roupa, que não sei não o quê. Não é algumas isso vezes, algumas vezes. Sempre. Eu trabalho com uniforme há muito tempo. E eu nunca cheguei em uma empresa que as pessoas
todas fossem unânimes na mesma coisa para escolher. Não existe. E quando você faz também, tem sempre aquela que fala, ah, mas fez a manga aqui, eu queria a manga aqui. Agora, chama uniforme porque ele é único. Então, as pessoas podem usar as coisas pessoais que agradam à noite, no sábado, no domingo, mas para o horário de trabalho, se ela é uma boa profissional ou se ele é um bom profissional, ele deve seguir os requisitos que a empresa pediu. E além disso, ainda gera, né, penso eu, uma economia para quem está usando, né? Grande. Certo, porque tem aquela preocupação, o que eu vou vestir hoje? Né? Com que roupa eu vou? Porque tem essa história antiga, né? Eu falo que quem não usa uniforme levanta e fala, Jesus, com que roupa eu vou? Se você tem uniforme, a sua preocupação é o seu uniforme estar limpo, bem cuidado, tá bem passado e você está vestindo a camisa da sua empresa. Você fez referência aí, né, ao jeans, que é uma peça importantíssima que todos nós temos, que é ideal. Mas e no trabalho? Onde é que cabe o jeans? Algumas empresas mais formais, elas não permitem o jeans. Eu vejo algumas empresas grandes em São Paulo, elas já permitem o jeans na sexta-feira, que é uma maneira de descontrair. Mas realmente não existe uma permissão para o jeans. Algumas empresas, já em cidades menores, uma exigência um pouco menor, ela permite o jeans. Já, por exemplo, no caso de uma empresa de agropecuária, eu acho até que favorece o jeans. Mas eu costumo sugerir que seja um jeans inteiro. Aquele jeans lavado, desfiado, com uma lavagem bárbara que a gente adora, mas ele é o jeans para a sua vida pessoal, ele não é o jeans para o trabalho. Então, o jeans inteiro, assim como, por exemplo, uma calça flare muito exagerada ou uma calça skinny extremamente justa, jeans, não é para o seu trabalho, ela é para a sua vida pessoal. Para o trabalho, uma calça de boca reta, pode até ser um pouco mais certa, uma lavagem inteira. Que é o jeans mais escuro. O jeans mais escuro, pode até ser um jeans um pouco mais claro, mas realmente inteiro. Não muito lavado, não muito rascado, não desfiado e jamais cortado. Tá. Alguns empresários mais jovens, assim, bem modernos, gostam de utilizar o jeans com um blazer, né? Com uma camisa social. Sim, fica bárbaro, mas você observa para você ver. Tá. É sempre um jeans inteiro e fica lindo. Um empresário com uma camisa branca, calça jeans, camisa branca e um blazer. Ou uma jaqueta de couro. Sabe, em qualquer lugar ele vai ser super bem notado. Não é? Ele não precisa estar com uma calça de gabardine e careta, de jeito nenhum. Mas que seja uma calça inteira. Anja, a gente vê também alguns políticos, algumas autoridades, em algumas reuniões mesmo, assim, importantes, né, em termos de decisões políticas, também utilizando jeans e uma camisa social. O que, que você acha disso? Eu acho que é moderno. Não está nas normas realmente da roupa própria para uma situação política, mas é atual, é moderno e eu acho que pode usar, desde que seja um jeans bonito e uma camisa extremamente bem passada. Aí o horário também deve observar? Sim, durante o dia, até o final da tarde. Eventos à noite, a não ser que sejam eventos ligados à área esportiva, à área agropecuária, tem sempre esses setores. Por exemplo, eu acredito que numa reunião de políticos, de vereadores, uma coisa mais solene, não combine vir de jeans, por mais que seja um jeans bacanérrimo. Eu acho que o ideal é uma calça alfaiataria. Mas nós temos uma realidade nacional, que Uberaba não é diferente, que dentro da esfera jurídica ou judiciária, algumas mulheres já foram barradas por estarem com um vestido sem manga no ambiente de trabalho, para ir para o ambiente de trabalho. Acompanhado essas discussões na mídia. Sim. E o que você acha disso? É ser conservador? É um código da própria profissão? Uma norma própria? É uma norma bem antiga que, a meu ver, já poderia ter sido abolida. Tá, é possível você ir trabalhar com um vestido cavado, mas não é possível você trabalhar com um vestido tomara que caia, com uma alcinha muito fina. Né? Eu acho que depende do que você vai usar. A cava não tem importância nenhuma. Ainda acho o seguinte, uma pessoa numa cidade extremamente quente, vai sair de manhã para trabalhar e volta à noite. É muito elegante se ela levar pashmina ou se ela levar uma jaqueta. Ou leva um twinset, vai entrar no ambiente fechado, joga o twinset, amarra ele aqui, joga uma jaquetinha, sabe? Eu venho com a pashmina no ombro. Eu acho que dá aquele sinal que você está cuidando da sua imagem.
Então, o cavado não tem importância nenhuma. Agora, o tomara que caia e a alcinha, jamais em ambiente profissional. A vida tem pedido assim, uma simplificação, né? E você tem mostrado que é importante você estar adequada, estar elegante no trabalho, de maneira mais simples. É, não combina muito com a vida hoje, por vários motivos, não combina a coisa, o exagero, a overdose, sabe? A demonstração de várias coisas supérfluas. Então, a tendência hoje realmente é simplificar. Eu acho que é mais bonito, é mais discreto e é mais elegante. E a mulher que usa bastante blazer também, tem que ter uma coleção ou tem algumas cores que não pode faltar? Olha, preto, o branco ou off-white, o caqui e coloridos. Gente, é lindo um blazer amarelo, mexerica, vermelho, verde, sabe, um verde bandeira, lindo, e compõe a sua roupa. Então, eu acho fantástico. Que pode usar com essa calça que você falou, alfaiataria cinza. Exatamente. Ou preta. Ou cinza, ou caqui, ou preta. Ou as camisas, ou né? Ou as camisas. As camisas também conferem um ar de modernidade, né? É, porque as camisas hoje, existem as camisas tradicionais, mas existem camisas lindas, com decote bonitos, com tomas, com laços, com punho. A variedade é muito grande. Gente, a criatividade na moda é inesgotável. Isso é fascinante. E uma mesa, você pode, por exemplo, usar sempre camisas brancas, mas você pode ter 5 camisas brancas com detalhes diferentes, sabe? Você está sempre bem vestida. Então, a camisa, ela é clássica, ela facilita a sua vida, às vezes ela é cara na hora de você comprar a primeira, mas você usa tanto que o custo-benefício dilui. Você me lembrou aí da Clara Nunes, né, que gostava muito de branco e falava que o branco dela tinha várias cores. É, porque dependia do olhar dela. Não é? Da sensação dela por dentro, né? Então o branco dela era iluminado. E que cor do arco-íris ela está vendo no branco dela? Né? A gente não sabe. É verdade. A Ângela é graduada em História, foi gestora e professora do curso Negócios da Moda na UniUB, né? Na Universidade aqui de Uberaba, que foi uma grande inovação, que formou vários profissionais, né, Ângela? Vários. Era um curso tecnológico, então ele foi um curso que durou pouco tempo, ele durou 5 anos. Mas ele realmente atendeu bastante, foi interessante que foram vários níveis, assim, no começo foram realmente empresários do setor da moda, depois o curso foi direcionado para quem gostaria de trabalhar com moda, e depois para curiosos, sabe, que viram o curso como uma cultura geral. Então, acho que o curso conseguiu alcançar pontos bem interessantes. Essa da cultura geral, aí na grade, isso era possível? A pessoa chega lá e fala assim, eu vou conhecer, por exemplo, a história da moda? Não, você tinha que ver um todo. Mas eu vou te contar uma coisa interessante que aconteceu comigo. Eu fui, a vida inteira eu trabalhei com história e trabalhei com moda, né? Duas coisas que foram paralelos na minha vida. E quando eu fui montar o curso na UniUB, eu fui como coordenadora e depois eu deixei a coordenação e fui trabalhar com história da moda. Então, foi o maior prêmio que eu tive na minha vida profissional, porque aí eu pude ver a moda em cada parte da história que eu já tinha trabalhado há muitos anos. A história da moda é muito interessante. Então, você vê, por exemplo, no final, um pouco antes da Revolução Francesa, por que que se usava aquilo, o que que eles fizeram, a cor que usava, sabe? Por que que foram surgindo outras coisas na moda, porque o país estava em crise. Então, a moda, ela também é um reflexo da situação econômica, social, religiosa e cultural de um país. Então, a partir disso aí, você foi socializando isso, foi compartilhando isso com os alunos de lá. Sim, e aí você pode, a gente pôde ver em várias fases da história o que é que as pessoas vestiam e você entendia por que aquilo. Tinha uma razão de ser, tinha uma né? Razão de ser. Não é porque eu quero vestir assim. Não, tudo tem uma ligação. Basta a gente ter interesse e fuçar um pouquinho lá atrás que a gente descobre. E o que que houve, assim, quais as razões que o curso foi interrompido? A demanda deixou de existir. Uberaba é uma cidade pequena, uma cidade com comércio de moda ainda em formação. Então, eu acho que as pessoas que tiveram interesse, elas fizeram e depois realmente foi diminuindo. Era um curso extremamente caro, porque eram trazidos professores de fora, que então realmente tinha uma despesa muito grande nisso. Então, não houve uma compatibilidade econômica com a quantidade de alunos. Então, realmente o curso deixou de existir. Essa comunhão que você falou aí sobre trabalhar a história e trabalhar a moda, isso vem assim na sua vida, né?
É a sua caminhada. Na minha vida. E aí eu já me lembro das Ângelas, né? Da loja. É, foram 24 Ângelas. Anos trabalhando com moda, fazendo moda, vendendo moda, né? Então foi uma experiência muito gostosa. E a gente aprendeu com isso a juntar, a ver, por exemplo, por que aquela cabeça de noiva? Por que mandar fazer um pente tipo espanhol para aquela menina, sabe? Por que que se usava aquilo? O que que aquele estilo te remete? É muito interessante. É uma riqueza de conhecimento que também é inesgotável. Que é uma riqueza até científica, pelo que você está falando. É, você começa cultural, a buscar, científico. Pesquisar, é, porque a curiosidade e a traz a pesquisa, acaba. Né? É, porque quando você gosta de uma coisa, você tem interesse e você não tem preguiça. Então você vai abrindo. E a vida te abre portas para aquilo que você se disponibiliza a fazer. Então, para mim, foi muito bom. Ângela, nas consultorias, depois você tem um feedback, como é que é o resultado dessas empresas, dessas organizações, dessas instituições que você passa levando as suas dicas, seu recado, assim, com essa competência? Você está mudando? Eu tenho feedbacks muito interessantes. Algumas pessoas acham, assim, totalmente desprezíveis, mas eu tenho coisas muito interessantes. Esse meu trabalho, ele começou exatamente porque eu resolvi ficar atenta o que é que faltava em relacionamento, o que faltava nas empresas. E eu percebi que a parte de atendimento e de postura era uma carência muito grande. Então, devagarzinho, eu fui montando isso e vi que realmente isso funciona. Então, às vezes, eu tive um exemplo interessante num hospital aqui em Uberaba. Quando eu fui começar, uma das pessoas participantes, ela disse, eu não vou fazer isso, eu não tenho interesse, é uma pessoa um pouco relaxada. E, no final, ela veio, me procurou e pediu desculpa do que ela tinha se manifestado antes e ela tinha visto que ela tinha coisas dentro dela que poderiam aflorar, que ela poderia se manifestar, aí o lado da postura, da gentileza, da boa educação, ela podia cuidar dela e com um visual mais realmente harmônico e com uma postura mais gentil, ela conseguiria mais êxito no trabalho dela. Então, eu já tive algumas manifestações muito interessantes, assim como eu já tive manifestações totalmente desprezíveis. Vai da sensibilidade de cada um. Mas o que é público, o que é concreto, é que a maneira de se vestir, de se comportar, interfere no seu ambiente de trabalho, como as pessoas te olham, te veem e a credibilidade que você passa, né? Com certeza, se você chega numa determinada empresa, você vai fazer uma solicitação e você chega primeira inteira descabelada e depois com uma postura agressiva, ninguém te olha e pior, já fica louco pra você ir embora. Se você chega com uma postura calma, tranquila, você transmite que você precisa de uma ajuda, você vai ser correspondida. Bom, terminamos, né? E eu entrevistei a Ângela Pena, que é consultora de moda e trouxe informações extremamente valiosas para quem está no mercado de trabalho, para quem também tem as suas convivências sociais e familiares. São dicas sobre a imagem, sobre a postura, de como nós podemos estar cada vez melhores. Muito obrigada, Ângela, por sua presença aqui, por sua participação, por essas informações extremamente úteis. Obrigada a você por essa oportunidade tão gostosa da gente conversar assim. Obrigada. Bom, nós ficamos por aqui, né? Termino e agradeço imensamente a sua companhia e até breve.